551. Tô no 57 km pra acessar a 135. Porque vai saber, né? Pausar o vídeo aqui, pessoal. Fala, galera. Faltando aqui, ó, 55 km pra acessar 135. A 251 parou. E dá pra ver aqui a perder de vista, cara. Dá uma olhada. A gente ainda não sabe o que aconteceu, se é acidente, se é parecida, mas já tem 15 minutos que tá parado aqui. As pessoas já até desceram dos seus carros aí, aguardando aí. E de lá também não tá vindo nada. Parada, BR. Aí vem carro de lá. Bom, vamos aguardar aí e ver o que acontece.